Bem, amigos, vocês viram agora um pouquinho do VLT na cidade de Santos. O VLT ele vai entre Santos e São Vicente. E agora estão construindo a segunda fase, que de Santos ele vai até o centro histórico da cidade. Logo, logo está terminando essa obra, tá? Então você vai poder sair de São Vicente, vai vir para Santos e tomar o VLT para ir para o centro histórico. Vale muito a pena, vocês viram aí no vídeo a velocidade, como ele, agilidade, ar-condicionado, vale muito a pena, você que é de fora, vir a Santos, e se você quiser conhecer a cidade vizinha de São Vicente, ou você está em São Vicente e quer conhecer Santos, né, em breve está prontinho, quase pronto, praticamente 85% das obras avançadas, terminando essa segunda fase do VLT para o Centro Histórico de Santos. E também teremos a terceira fase, que é a extensão do VLT lá da Ponte dos Barreiros, que ele vai dar uma esticada lá para a região do Rio Branco, lá na área continental de São Vicente, e quem sabe na quarta fase ir lá para a nossa querida Praia Grande. Beleza? TV Cidade, se você te quiser algumas informações sobre as estações, onde descer, onde entrar no VLT, quanto tempo falta? É o nome do aplicativo que ali informa os ônibus, e a linha do VLT Santos São Vicente. TV Cidade, Serginho Bonavides, valeu!